Dia 1 fazendo receitas com morango que eu comprei da feira. R$10 a caixa com 4 bandejas. Vem comigo que hoje o dia vai ser de água saborizada. Vou usar 1 litro de água tônica, uma laranja cortada em rodelas, um limão também cortado em rodelas. Vou usar um pouquinho de hortelã para dar uma refrescância. E o morango, né, gente? Vou usar uma bandejinha de morango. Esmaguei um pouquinho do hortelã. Vou começar colocando os morangos e vou dar umas leves esmagadinhas neles. Coloco as rodelas de laranja e as rodelas de limão. Água saborizada não vai suco, mas nesse daí eu vou colocar um pouquinho desse suco de abacaxi para dar uma adocicadinha. Vou passar esse papel sulfilme e levar para a geladeira para descansar por algumas horinhas. E assim ficou nossa água saborizada.